Dominação. Capturem e defendam as posições. A gente está em Charlie. Aguardo. Charlie protegido. Vejam eles. Perdemos Alfa! Temos um bando de apostos. Pronto para decolar. Bande entrando na AO. A gente está em Charlie. Aguardo. Protegendo o ar. Charlie protegido. Aviso, bande sem combustível. Não precisamos de vocês. Estamos com todos os objetivos. Perdemos C. Perto do cruzamento. Assegurando o Charlie.
Charlie, vai! Protegendo o Alpha! Estamos com todos os objetivos! É nossa! Mantenha o foco!